O governo de Minas já concluiu a maior parte das obras rodoviárias próximas à divisa com o estado do Espírito Santo. O conjunto de obras representa um investimento de mais de 100 milhões de reais. Dos 7 trechos, 6 já estão concluídos. O diretor do Departamento de Estradas de Rodagem de Minas Gerais tem os detalhes. O governo do estado, por meio do DR, está investindo na recuperação das estradas da Zona da Mata. A regional de Manhumirim tem recebido mais de 100 milhões de reais de investimento, com 7 empreendimentos, totalizando 260 quilômetros de estradas que serão completamente recuperadas. Das 7 obras, 6 já estão concluídas. Obras importantes como de Manhuaçu a Ipanema, Manhumirim até a cidade de Lajinha, Lajinha divisa com o Espírito Santo, Carangola, Fervedouro, dentre outras. Resta apenas a obra de Mutum a Lajinha, que já conta com 85% do seu cronograma cumprido. Esperamos até o final do ano ter essa rodovia completamente recuperada também. Finalizamos a obra no começo desse ano de Pescador até a BR-116. Estamos neste momento terminando a obra de Nacipe Raidan a Virgolândia. E vamos começar em breve outros 3 trechos que há mais de 10 anos não tem obra de recuperação. Vamos fazer a obra de Tabirinha a Mendes Pimentel, de Goiabeira até BR-116 e continuar o trecho de Pescador até Nova Módica, de Nova Módica até São José do Divino. Com isso, a gente pretende ter na região de Valadares rodovias recuperadas, seguras, para poder promover ainda mais o desenvolvimento econômico e social da região.